Aproveitar para tomar café enquanto o bebê está dormindo. Dormiu 4 e pouco da manhã, que estava com cólica. Então vamos tomar café, que daqui a pouco ele acorda, né? Aproveitar para ler o devocional antes que o Joshua acorda. Cuidado dele, que ele precisa mamar. Aqui é Josh, né? Querido, é quarentena, mas você quer cuidar? Vamos ver, vamos cuidar. Bom dia, menino. Bom dia. Bom dia. Ah, ah. Bom dia, menino. Bom dia. Ô, Josh, vamos cuidar, menino. Oi, bom dia. Que gostoso. Que gostoso. Que gostoso. Ele tá na segunda mamadeira já. Pensa no menino que não tem paciência de esperar. E acabou, ele já tá chorando querendo mais. Aí não faz rápido pra ver como que ele, o menino chora. Ele é impaciente, quando ele quer mamar. É a única hora que ele abre o bocão. Acabou. Papai tem que dar aula agora. Papai tem que dar aulinha agora, 9 horas. E você quer mais? Você quer mais ou já era? Hã? Você quer mais ou acabou? Por hoje. Por hoje não, por agora. Hã? Quer mais? Quer mais? Não quer mais, hein? Vamos voltar pra perto da hora. Vamos voltar. Galera, agora ele volta. E o normalmente o Joshua acorda 5 meses, 6 horas. Aí ele faz o mamar, faz a mamadeira. E normalmente ele dorme um pouquinho. Por 1 hora, 1 hora e meia. Essa madrugada foi diferente. Ele dormiu mais cedo ontem. Aí ele acordou 3 horas da manhã, prontinho. Com querendo mamar. E aí, logo em seguida, teve cólica. Então, ele foi dormir depois das 4 da manhã. Aí, foi onde ele embalou hoje, né, neném? Aí, ele embalou hoje e acordou mais tarde. Ele tá vindo, né, de acordar às 7 horas. É, mas ele tem uma rotininha já. O Jorge já tá com 2 meses e meio passado, assim, quase 3. Mas ele já tem uma rotininha já. A gente conseguiu. Acho que ele, né, entrou na rotina. Então, e Jéssica foi dormir quase 5 horas da manhã. Ele... Até que a gente acalmou ele das cólicas, tava com bastante gases. Aí, ele embalou um pouquinho mais, né, neném? Agora, ele tá entrando na rotina da quarentena. Vamos voltar pro papai da aula? Beleza. E agora ele vai ficar com a mamãe, que ele tá aqui, olha pra mamãe, ele tá pensando, mamãe, hoje mentiu pra mim. Ah, aí ele olhando pra mamãe. Que lindo, ele olhando pra mamãe. Mamãe vai dar o peito pra você, mamãe. Agora ele vai ficar com o Joshua e o papai vai dar a aulinha, tá? Tchauzinho. Beijinho. Acabei aqui, agora vamos trocar o nenê. Né, nenê? Vou colocar a mão pra minha fresquinha, no Joshua. Ai,
Hoje ele funciona o Josh o dia inteiro. Né, Josh? Papai tá em casa, só pra você, quase de quarentena. Fica aí funcionando o dia inteiro, olha. Tem um shortinho bem legal que vai ficar aí. Pega aí. Pega o shortinho aí. Tem um perto do aviãozinho lá, ó. Esse aqui, ó. Esse aí fica legal, não fica? Ai, que bonitinho. Não, fazendo voz do papai. Tá com calor, né, Josh? O Josh é bastante calorento. Né, menino? Só que essa noite fez frio. Nenê, vamos tomar mamazinho. Vamos tomar mamazinho. Hã? Oi. Já fez o sono da mamãe, da manhã. Já fez o soninho da manhã. Agora é hora de tomar mamazinho. O papai e a mamãe vai almoçar daqui a pouco. Já fez o soninho da manhã. Enquanto eu dei aula, fiz as minhas coisinhas, agora... Ele começou a acordar, a gente acordou ele, está dando o mamazinho dele, a gente vai almoçar, né, mamãe? Vamos almoçar. Mamãe tá fazendo almoço, né? E aí, hoje à tarde, foi o nenenzão, já que a gente tá de quarentena. Que gostosão, olha aqui, papai. Olha aqui, papai, olha. Olha aqui, Angu. Angu, vamos mamar mais, vamos. Olha aqui, papai. Vamos mamar mais, hã? Olha aqui, papai. Vamos mamar mais. Gostosão. Cadê o Josão? Vamos mamar o restinho. Ai, que gostoso. Vamos, restinho. Vamos, sim, mamãe. Quase tudo. Vamos. Ai, que gostoso. O Josh tem soluço todos os dias, praticamente. Já começou a melhorar. É. Agora, com 2 meses e meio, começou a melhorar. Depois de 2 meses. Mas, até 2 meses, ele tinha todos os dias. Às vezes, 3 vezes no dia. Muito que chato.
agora ficar na academia enquanto o papai e a mamãe não gostam. Só você não passou ainda. Mas daqui a pouco passa sobre você, né? Não me entendo muito. Então. Não passa, né? Vamos lá, mamãe. Nenê agora tá feito aí, né, Jota? Nenê tá sempre caindo, né? Aproveitar, né, mamãe? Vamos que vamos. De manhã, na primeira mamadeira eu ainda tava dormindo. Nem conversei direito com vocês aí, ó. Ele é um menino ansioso quando quer mamar. Ele não tem paciência de esperar. Olha, paciência zero. Ele pronto o berreiro, se chegou a hora de mamar ele. E a gente não entendeu que ele quer mamar e não dá logo. Ele abre o bocão, né, mamãe? Meu Deus. Impaciente. Quando chega a hora de mamar, impaciente. Olha o punho errado, ó. Olha o punho errado. Né? Bebê, vamos voltar. Agora a polinha tá rotada agora. Vamos rotar? Tá boquinha. Vamos rotar? Opa. Ai, farinha no cabelo. Tá cheio de farinha na cabeça. Meu cabelo tá caindo. 2 meses e meio é muita idade já. Bonitão. Você quer brincar? Você tá com sono? Você tá com cara de quem tá com sono? Joshua. Oi, Joshua. Chama ele, mamãe. Bonitão. Ah, oh, bonitão. Olha aqui. Não, não, não.
Fala galera, não posso mostrar, mas o Joshua tá ali mamando. E enquanto isso a gente tá comendo. Eu tô comendo pão de queijo e dando pão de queijo na boca da mamãe. Ele fez uma sonequinha, acordou e tá dando uma mamadinha ali. Daqui a pouco eu vou dar mamadeira pra ele. Enquanto isso eu vou no pão de queijo.
Eu e o Joshua aqui, ó. Mamadeira pronta. O neném resolveu dormir, ó. Olha a mamadeira aqui. Hoje ele tá dormindo mais cedo, né, Joshua? Mamãe gostou, viu, Joshua? Cuidou pra mamãe. Viu, neném? Gostoso. E tá acabando o nosso vlog. Esse daí, esse vlog, vou mostrar pra vocês um pouquinho do papai na quarentena, em função do filho de 2 meses. Espero que vocês tenham curtido aí. Manda um abraço, amor. Abraço pra todo mundo. Valeu, galera. Muito obrigado.